só desilusão. Imagina pra mim o que é que há. Conheço alguém que pode dar essa noite, acredita, plena paz, solução. Não há que possa essa luz apagar. Outra verdade, acredita nisso, jamais haverá. Ele é tudo, tudo que falta. Mas nessa noite ele não vai faltar mais. Ele é. Ele está aqui. Participação marca especial. Como tem gente talentosa no Brasil inteiro, irmãos. Glória a Deus por isso.